Cadê o Donês? Cadê o dinheiro? Tá, gatinha, poder falar, tá. Chiquinha Wall enviou Gente, 100 estrelas. aí. Quem é essa puta de vermelho que eu vim pra live só pra ver? Ela. Como é que é o babado? Olha aí, obrigado pelas 100 estrelas. Já chegamos aí barbarizando. Cadê quem foi que deu as 100 estrelas barbarizantes? Olha ela, o cabelão barbarizante, com o vestido todo sensual, canguru, que aqui guardo minhas coisas. Olha aí. Belíssima. Quem é essa puta de vermelho? Eu vim pra ver. Eu vim pra live só pra ver ela. Não, meu amor. Quem é essa menina de vermelho? Puta não. Você me respeita que eu não sou sua mãe, aquela cadela desgraçada que cobra 50 centavos pra dar buceta pra qualquer um na rua, que dá pro mendigo. Vocês viram o babado do mendigo? Que a mulher deu pro mendigo achando que era Sayuri Deus? Martins se Eu, tornou um hein? apoiador. Valeu, Bianca Santana. Quem é essa puta de vermelho? Quem é essa idosa de vermelho? Eu vim pra live só pra ver ela levar banão, levar ban até o chão. Quem é essa idosa de vermelho? É ruim, meu amor. Belíssima. Deixa eu ver se eu acho que já posso tirar até aqui o cabo. Quem é essa idosa de vermelho? Eu vim pra live só pra ver. Valeu aí o pessoal mandou um apoiador. Gente, bora valorizando aí, mandando mais coisas que estão diminuindo aí. Esses donetes aí estão realmente decadentes, né? Bora dando mais. Gente, sobre o RP, vou falar sobre o RP. Teve reunião, tá batendo mó barraco ontem. Cadê Tá o batendo mó Donês? barraco. Cadê o Cadê dinheiro? tá, Cadê gatinha, o poder se dinheiro? alimentar? Gatinha, Usou poder da se velha do ou alimentar. 5 reais. Valeu, Sayuri meu amor. enviou Meu 100 sonho é estrelas. cheirar sua Boa noite, toalha. Vanessa. Sorteia uma Ai, cheirada pra gente. Te mamo. meu sonho é ser feliz igual a Vanessa. Sinto que você é tão feliz. Cadê o Donês? Cadê o dinheiro? Olha aqui, gente, minhas estrelas. Gatinha, Aceite o poder seu se corpo. Eu alimentar. tenho, Mimeu estrias. enviou 100 estrelas. Meu sonho é ser feliz igual a Vanessa. Sinto que você é tão feliz. Você sente que eu sou feliz não sei aonde, gente. Ó, minha felicidade são isso aqui, ó. Os antidepressivos. E eu tenho que. Eu não consegui ir pra consulta da Cadê psiquiatra. o Eu vou Donês? pedir pra Cadê ela o aumentar a dose, dinheiro? porque Tá, ela não aumentou a gatinha, dose poder nas se últimas vezes. alimentar. Tem que Paulo aumentar, Jane tá enviou 100 fraco. É esse estrelas. aqui, ó, meus Boa noite, Maria antidepressivos. Padilha. Isso Você aqui, está minha belíssima como felicidade. sempre. Vamos compartilhar, deixar reações. Isso. Isso é importante para a nossa diva. Maria Padilha, o caralho. Maria Padilha, o Cadê caralho. o Donês? Eu Cadê o dinheiro? respeito que eu sou Tá. Ai, ateia. Fidelis se tornou Eu não tenho apoiador. Poder se religião. Respeito alimentar. tanto quem tem religião quanto quem não Tá tem a governado religião. ou 5 reais. Eu não Velha, tenho, você é isso. HJ está uma linha Jean Grey da Shopee. Da Cadê Chopei o o Donês? cacete. Cadê Jean o Grey dinheiro? da nova, Gatinha, poder se do MCU. alimentar. A Jean Grey Bianca Santana maravilhosa, enviou 100 barbarizante. estrelas. Olha aí a Boa Fênix. noite, velha. Hoje fui fantasiada da senhora no meu trote do terceirão. Fui de velha do lixão maior babado, mas quase NGM reconheci. Cadê o Donês? Cadê o É, dinheiro? gatinha, Tá, se não gatinha, compartilhar, poder eu faço se você alimentar. evaporar. Rafael Bora Oliveira enviou compartilhando. 100 Bora, estrelas. Quem bora, bora. é essa Eita, já lobona de deu. vermelho? Eu vim pra live só pra ver ela Já revirando o são. lixão. Virando bicho. Cadê o Donês? Gente, já deu Cadê 22 o horas. Tem que dinheiro? tomar cuidado agora com a Gatinha, poder se gritaria. alimentar.
né? Tem que tomar Alden Ferreira cuidado. enviou 100 Então não vou gritar estrelas. muito, não. Aqui temos nossa Lulete favorita É. barbarizando com esse look petista gostosona. Quem Simplesmente é estou esta gozando menina pelo de cu com tanta perfeição vermelho? numa personalidade. Velha, te amo muito. Sucesso como o novo boneco do PT nessas eleições. Boneco do O PT não, Brasil meu amor. agradece seus Boneca. serviços. Eu, hein? Boneca do PT. Ó, eu, hein? Gente, olha aqui, essas estrias aqui. Ah, eu reparei esses dias que eu tenho essas estrias aqui. Eu não tinha esse tipo de estria, não, vermelha. É porque tá rasgando, cada vez mais está rasgando a minha pele pra caber mais hambúrguer. A minha pele está rasgando, né? E eu não tinha essas estrias, não. Estria vermelha. Eu fiquei passada quando eu vi. Mas é porque eu engordei um pouco mais do que eu já tinha engordado. Eu nunca cheguei. O peso que eu tô hoje é o maior peso que eu tenho atualmente, né? Aí eu fiquei passada. A Nayara Azevedo, gente, é tendência. Eu que lancei essa tendência de ficar usando vermelho. Eu que mais uso vermelho. Esse tipo de vestido aqui eu tenho há séculos, nem lavei. Eu comprei esse aqui em 2020, esse vestido. E nem lavei ainda. Desde que eu comprei, eu nem lavei. Cadê o Donizio? É, só Cadê pra o vocês verem. dinheiro pra gatinha poder se alimentar? Seu boneca do Misael PT. Monteiro doou R$ 7. Boa Olha, noite, velha. Cadê minhas R$ 7. 150 estrelas que aparece que ganhei toda vez? Mais uma coisa, seu tauzão deve ser bem pesado e Que? grosso para segurar sua blusa entre as pernas. Que tesão, meu Que, sonho é meu amor? mamar e beber. Tá doido, é? Mamar e Cadê o beber, vai se Donizio? fuder, lixo. Eu, é que tem a ver uma coisa com a outra? Meu amor, tem um pano, eu coloco o pano atrás e enfia no cu. O que, que tem a Douglas ver? Paletti Eu, doou hein? É um R$ 5. pano, meu Essa amor. fênix já É o renasceu em pano que eu 50 vezes coloco. 200 Tá vendo esse estrelas. pano aqui, Vamos ó? incomodar a filha da puta da Esse vizinha. pano. O Olha seu aí. mel escorre para a gente se lambuzar. Esse é o meu escorre. É um pano. Eu coloco aqui, viro para trás. Viro para trás. E ó, olha onde o pano parou. O pano parou aqui no cu. Cadê o Então eu Donizio? já Cadê faço o dinheiro pra o maior. Olha gatinha aí, poder se customizando o maior. alimentar? Olha aí. Felipe Quem é Moreira essa enviou 100 menina de estrelas. vermelho Boa vindo pro noite, baile idosa. só pra Você tá a ver? cara E da aqui Rita tem uma bolsa. Cadillac depois de perder o prêmio da Fazenda. A Rita Cadillac, o cacete, meu amor. Estou belíssima. Eu, hein? A Rita Cadillac tá toda acabada. Ela tá belíssima também. A Rita Cadillac, depois de. Eu tenho vergonha de mim mesma. A Rita Cadillac, depois da briga. Depois que ela descobriu o que é bom para o moral. O que é bom para o moral? Eu tenho esse vídeo, né? Da mulher falando. E aí, Rita Cadillac, o que é bom para o moral? Aí ela, o bom para o moral é falar a verdade. Aí, não foi Cadê você que o escreveu essa música, Donizio? não, né? Cadê o dinheiro Aí ela pra falou: não, eu minha não tenho capacidade gatinha para poder se escrever uma música, alimentar? não. Cadê o Gago Valencado ou R$ 5? O que é bom para o Estenácia moral? Guimarães enviou Apoiador. 100 Quais são estrelas. os Bença, benefícios velha. mesmo? Um benefício, meu amor. Apoiador esse mês. Nossa, esse mês está Cadê o especial para os Donizio? apoiadores. Cadê o dinheiro Meu amor, pra não vou minha nem te contar. gatinha Nem poder te se conto, alimentar? gata. Júlio Porque Pedro é enviou muito 120 benefício. estrelas. Boa noite, Tem velha. Será que você Thumb Day. poderia me ajudar a divulgar minha vaquinha online? Pois sofri um acidente e preciso desse tratamento para seguir no avanço da minha recuperação e ficar 100% de novo. Te amo, sou seu fã. Olha aí, já quebrou o clima da live. Já pesou o clima da live. Gente, assim, né? Assim, tem muita gente que sofre, tem muitos fãs que tem vários problemas, né? Se eu fosse parar a minha live para ficar divulgando cada vaquinha, seria complicado, né? Porque realmente tem muitos problemas aí. Eu ajudo quando eu posso. Eu ajudei já, né? Tem os fãs Cadê aí que o tem câncer. Donizio? Teve um que Cadê o teve um tratamento dinheiro de câncer, pra eu ajudei ele. gatinha poder se Enfim, mas alimentar?
Para Rafael Balbino babado. de Olha, já tem Barros gente querendo enviou um 100 outro Pix. estrelas. Boa noite, Mas, meu gente, ó, quem oceano puder pacífico. ajudar, Velha, vai será matar que se mais um a gente funk. cancelar o apoiador Deixa eu Marco, dar aqui esse cancela os Felipe aqui, filha anúncios? da puta. Brincadeira, te amo, gostosinha. Deixa eu ver esse filha da puta aqui. É, mas quebrou o clima. Mas, gente, ó, quem puder ajudar, então, ajuda. Júlio Pedro. Como é que é esse acidente aí? Que você ficou como esse acidente, mamu? Depois eu vou dar uma olhada no seu Leandrinho babado, viu? No enviou seu 100 estrelas. Instagram. Tá a feiticeira escalar tipo linha. Sim. Velha. Parabéns. Eu tô o Vários quê? feitiços para levantar a pique dos outros. Não, eu queria mesmo. Feitiço para aparecer pica aqui. Eu queria feitiço para aparecer a pica aqui na minha frente. Pra eu chupar, né? Live de caridades? Pois é, gente. Se eu, assim, seria ótimo se a minha live fosse live de caridades. Mas aí, se a live fosse de caridades, não ia ter live, né? Ia ser só as caridades. Então, assim, é bem complicado. Eu não vou ficar divulgando, né? Cada pix, não. Se eu for divulgar cada pix que mandam pra mim. É babado. Mas aí eu, às vezes, eu dou uma ajuda, sempre que eu posso, que eu tô vendo assim, né? Que é um fã, realmente fã barbarizante, que é uma situação. Eu dou uma ajudinha lá, né? Eu dou lá uns R$ 50. Sempre dou uma ajudinha. Não é mesmo? Mas é isso, gente. Infelizmente, porque o capitalismo é isso. O capitalismo é isso. Se tivesse o comunismo, olha aí, gente. Todo mundo teria acesso a hospitais de qualidade, hospitais públicos com todos os tratamentos. Mas aí a pessoa vai falar assim: ah, Vanessa, mas aí a Cuba, não sei o que mais. A Cuba tem, é uma referência em tratamento de saúde. Ah, mas a Cuba tem pobreza, não sei o que. Meu amor, você sabe os embargos que os Estados Unidos fez com a Cuba? A situação é desumano, os embargos impostos por Cuba. É, enfim, né? Babado. Dá o quê? Enfim, eu não posso nem falar isso aí, porque aqui é o capitalismo, né? Aqui é o Facebook, Mark Zuckerberg. É isso aí, gente. Mark Zuckerberg é maravilhoso. E é isso, acaba. Aqui política aqui não se discute. Aqui a gente só quer saber de alienação, BBB, bebida, festa, dança, envolver. E namorar, namorar, envolver. Eu Cadê quero o dinheiro? Cadê o envolver, dinheiro? envolver. Eu quero Tá sem envolver, envolver, Alicalil envolver. enviou 100 estrelas. Eu quero Vanessa, envolver, nunca eu namorei. quero Estou envolver, solteiro e quero encalhado. envolver. Alguma dica? Nem mesmo Alguma dica? ficante. Se eu Me soubesse ajuda, por alguma favor. dica, meu amor. Se eu soubesse alguma dica, você acha que eu estaria encalhada? A dica maior que eu dou é você ficar bonito, padrão. Porque padrão não fica encalhado, não. Fica encalhado se quiser. Porque padrão, padrão, não fica encalhado, não. Só se ele fica solteiro se quiser. Mas se ele não quiser, meu amor, vai ali, pega qualquer um. Essa é a maior dica que eu dou. Vire padrão, vá pra academia, não aceite sua feiura. Essa história de que você pode ser feia é mentira. Você não pode ser feia, porque feiura atrapalha arrumar emprego, atrapalha arrumar namorado, atrapalha arrumar ficante, atrapalha tudo na sua vida. Então, bora ser bonitas, hein? Me desculpe as feias. O lixo aqui. Mas beleza é fundamental. Olha pro meu corpo e tchau. Não, gente, mas é brincadeira, claro, isso que eu tô falando. Você que é feia, a gente tem que se aceitar, né? Porque vai fazer o quê? Né? Tem que se aceitar mesmo a feiura, aceite que é feia mesmo, né? E bola pra frente, não tem o que fazer, né? A sociedade tem que aceitar, vai ter que engolir, vai ter que aturar a sua feiura sim. Bata no peito, eu sou feia.
E Nada é o assume que dormir, você é ficar horrorosa e velho, se pronto. A sociedade, meu amor, que enforcar, se se foda, não nunca pôde gostou? estar Eu vou ficar mais livre. feia ainda. Marcelo Júnior enviou 5 estrelas. Não gostou da minha Boa figura, noite, não, meu amor? feiticeira Pois eu vou escarlate. ficar mais Hoje vai feia. entregar muita jogabilidade. Qual a programação de hoje da Mais Mais do Ah, meu amor, Facebook? hoje muitas jogabilidades, demais. Gente, e falando em jogabilidade, falando em hospitais grátis, falando em todo esse babado, né? Deixa eu até divulgar aqui, falando em acesso a hospitais, acesso política, falando em política. Cadê o Eu quero falar uma coisa dinheiro pra importante. ligar sim, a poder se alimentar? Já compartilhou a live Você doou hoje? R$ 5. Você é o padrão do meu coração. Sim. Padrão do meu coração. Quem é que falou isso? Deixa eu ver. Você é o padrão do meu coração. Priscila. Ah, tá bom. Vai, obrigada, Priscila. Agora eu quero ver um homem falar isso. Aí eu falo assim: ah, então dá, bota a peruca aí dura pra eu mamar. Eu, hein? Eu, hein? Vai se fuder. Vai se fuder, Renato Vepo. Eu, hein? Deixa eu passar aqui um hidratante. Gente, a minha boca, a minha garganta sempre fica seca. Eu não sei o que que é. Acho que é alguma doença que eu tenho, viu? Eu não sei nem que médico que eu procuro. Não sei se é um clínico geral. Eu sei que a minha via respiratória, ali atrás, a via aérea sempre tá seca. E eu não sei se é a umidade. Acho que não é, não. Porque não tá. Choveu bastante esses dias. Tá chovendo horrores. E eu tô seca, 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 seca. A buceta tá seca também. O cu tá seco, que ninguém goza dentro. Tá parecendo assim, realmente, aquele chão rachado. Cadê De o tão seco que Donês? tá. Cadê o Olha dinheiro aí, eu tenho que ficar pra bebendo se milhões de litros. Ó, já até acabou, alimentar? tá enchido. O Altium Gabriel Gavini Júnior Macedo se doou tornou um apoiador. R$ 5. Oi, velhota. Obrigado Obrigado. pelo seu Donês? discurso. Cadê Você o é minha inspiração dinheiro para eu pra aceitar minha sim, pra feiura. poder Te se amo. alimentar? Marcos Obrigado, meu amor. Alexandre Melo enviou 100 estrelas. Valeu, Velha, a Alexandre pessoa Melo. pode ser feia, mas a beleza interior não conta? A beleza interior? Que beleza interior? Você vai fazer o quê? Vai fazer um raio-x para ver a pessoa? Vai fazer uma endoscopia? Não, gata, beleza interior não adianta de nada, não. O que adianta mesmo é a beleza exterior da pessoa. Infelizmente, eu tô aqui para falar é a verdade. Você chega assim, ah, você chegou numa festa toda esculhambada, você fala, não, porque a minha beleza interior. É, gata, beleza interior não. Ninguém vai querer beijar na boca de Silviane Pisa um se tornou um intestino apoiador. delgado, não. Ninguém vai beijar o seu intestino delgado, os seus órgãos internos, né? Vão beijar a tua boca aqui, ó, que tá exposta para fora. E por isso que a Cadê o beleza fora Donês? que é importa Cadê o mesmo. Não dinheiro seja pra feia. ligar sim, a poder Mandaram estar 200 alimentar? estrelas? Obrigada pelo apoio Evelyn aí, Silva ó. enviou 200 estrelas. Amei o Olha. cosplay em homenagem ao fofão. Vamos de Que diário e tem day-off hoje, fofão? vovó? Que tem Sextou. fofão nisso? Que tem fofão, porra? Eu tô de Jean Grey aqui. Eu, hein? Deixa eu ver aqui, menina. O apoiador. Gente, olha aí. Jean Wolfstar. Arthur Collins compartilhando. Robert Crespo. Deixa eu ver quem mais. Ítalo Andrade. Júlia Lima. Olha aí. As mulheres barbarizantes. Michel Marques Monteiro. Felipe Brito. Cadê o Donês? Bora Cadê compartilhando, que o a dinheiro compartilhação é coisa pra ligar essencial sim, a para poder se mantermos a alimentar? qualidade da Michel Marques live. Monteiro enviou 100 Valeu, Michel estrelas. Marques É aqui, é Monteiro. live links. Não é, não, meu amor. Aqui não é live de links. Se você quer links, você vá se fuder, viu? Vai levar ban. Olha aí, Elias Gomes. Olha, menina, Elias Gomes aí. Aí, Elias Gomes, tudo bem? Valeu, Alberto. Vitor, olha aí. Jean Michel. Olha aí o apoiador de presente da Evelyn Silva. Que tesão. Olha aí, quem quiser já pega aí o apoiador de presente, que é babado, hein?
Gente, bora compartilhando. Vou falar para vocês sobre os barracos do GTA. Não vai ter GTA, não vai ter BVB, né? Eu também não vou entrar no GTA também hoje. Então, vocês já fiquem cientes, né? Foi mó baixaria. É babado. Olha, e Thiago Souza, acho que foi você que pegou o apoiador de presente, não foi? Thiago Souza renovou o apoio pelo quarto Valeu, mês. Meu amor. Gente, e nesse mês vai ter Sub Day, ainda vai ter Sub Day no final do mês. Vai ter também, não só Sub Day, cadê vai o ter beijo? Cadê o Migo ainda gatinha, no final do mês. Rex doou R$5. Vai ser babado, viu? Velha, assisti seu Delamac e fiquei muito emocionado. Obrigado. Sua história é única e você merece muito tudo o que tem. Obrigado por nunca ter mudado e continua sempre nós fazendo bem. Te amo, Dinossauro Rex. Dinossauro Rex é tua mãe, aquela velha imunda, carcomida, pelancuda, aquela velha inútil. Vai se fuder. Deixa eu ver aqui. Foca, merda, foca. Bora focando essa câmera aí. Bora focando. Foca aí, foca na madrinha. Vai focando, vai focando. Cadê o foco? Cadê o foco? Focou. Eu, hein? Que câmera, menina, sempre uma coisa pra focar, né? É, vou pegar uma aguinha. Cadê o dinheiro? Vixe, esse cabelo tá bem elástico aqui, viu? Poder se alimentar. Deixa eu ver aqui. Thiago Valencado ou R$5. Valeu, e meu esse amor. Engajamento pífio? Vamos compartilhar a live. Cadê o donês? Cadê o dinheiro? Cadê as reações? Pra poder se alimentar. Caduou R$5. Velha, imagina que legal ter uma hora da live para falarmos só gore. Cada um conta um relato e depois voltamos à programação normal. Voltar só gore? Deus me livre. Cada um conta um relato. Não, amor, já contam. Já temos isso. Já temos isso. Você conta através do donate, os gores. Eu, hein? Já contam através assim. Vanessa, não sei o quê. O seu gozo, o seu mel. Eu, hein? Mel, caralho. Vai tomar no seu cu. Gente, deixa eu encher uma aguinha aqui. Já volto. Aonde eu vou, a Xona vai atrás. É babado. E nada vai envolver. Aonde eu vou, a Xona tá lá. A Xona tá lá só miando. Ai, gente, link na live. Gente, pode alguns links, né? Os meus links pode. Não pode link, né? De outros. Porque aqui é minha live. Está estampado em todos os cantos. Vanessa Wolf. Está estampado na página. É uma live de games, de gameplays. Não é de links. Meu, hein? Milhões de prints agora o quê, gente? O que aconteceu? Meu, hein? Cadê o donesso? Meu, antes não aconteceu nada, não. Gatinha, pode se alimentar. É ruim, hein? Wagner Machado do Ou Vai se fuder. Reais. Boa noite, Vai se fuder, ô ridícula, Matheus. Miss espanta. Cadê o Marcos Alexandre Melo se tornou um apoiador. Vazou, velho. Vazou nada, meu amor. Eu, hein? Tem nada de vazar, não. Lucas Rezende vazou, doou gente. R$5. Vazou nada, não. Salve cosplay de Mariana Rui Barbosa. Isso. Poderia explicar o que aconteceu com aquele batom de caneta Bic que deixava você linda?
Outra coisa, botava vamos esses dividir dias os aqui. Passivos e os ativos? Quê? Eu tava usando esse batom aí de caneta Bic esses dias, viu? Deixa eu ver onde tá, deixa eu ver se tá por aqui. Não tá aqui, deixa eu ver se tá aqui na gaveta. Não tá aqui, deve tá no chão. Esses dias mesmo eu mexi nesse batom aí de caneta Bic. Ah, tá aqui, ó. Tá aqui, você quer que eu use? Eita porra. Tá. Esse aqui da Maybelline. É da Maybelline, é coisa cara, coisa de grife. Ele realmente é azul. Eu uso ele tanto pra fazer delineado, quanto fazer boca. Só que ele é bem gruda muito. Eu não vou fazer delineado, não. Porque ele fica, o olho fica coçando. É uma merda. Ele dá reação alérgica, você pode ficar cega. Tô brincando, viu? Não pode ficar cega, não. Se você jogar no olho, né? Claro. Lave, viu? Lave abundantemente. Antes que a empresa me processe dizendo que isso aqui deixa cego. Não cega, não, viu? Eu, hein? Eu gosto de deixar assim. Eu gosto de fazer só o contorno. Por que que eu faço só o contorno? Porque ele gruda muito, ele seca, fica... Fica um aspecto, fica horrível na boca. Quando ele seca, fica craquelando. Ele gruda bem, viu? Ele gruda bem, se você quer uma coisa bem grudante. É isso aqui. Eu prefiro não usar aqui não, porque eu vou beber também depois, vou beber uma cachaça. E é sextou, hein, gente? Sextou. Bora, ó. Mamando. Valeu, Vitor Gabriel. Olha esse Vitor Gabriel, menina. Véia gostosa, olha. Comenta aí, meu amor, pra eu dar uma stalkeada. Cadê o dinheiro? Pra comenta aí, Vitor Gabriel. Poder se alimentar. Mandou pela primeira vez. O Insta da Wolf doou 10 reais. Velhota, tá que o meu Donate pra gatinha poder se alimentar. Uhum. Como vai a dieta com a Nutri? Tá merda, viu? Gente, a dieta tá horrível. Olha o Gui Ferreira. Obrigada, Gui Ferreira. Velha inspiração para todos nós. Exemplo de beleza evangélica do gozo. WW. Mandou... Gente, a facção WW. Acordem. Bora acordando, porque a facção WW tá horrível. Não tá engajando, olha aí. Elias Gomes. Cadê, gente? Os compartilhamentos subindo aqui. Bora, variedades, variedades. Deixa eu clicar no perfil de uma pessoa aqui, aleatória. Vou clicar no Carlos Ferreira. Olha, menino, Carlos Ferreira. O que vem por aí? O que é que vem por aí, hein, Carlos Ferreira? Me conte. Olha! Cadê meu compartilhamento da minha live, meu amor? Marcos Alexandre enviou 500 estrelas. Olha! Cadê o link do seu OnlyFans? Já tá na hora de você entreter seus fãs com o que você tem de melhor. Você é delicinha. Gata, será que eu faço OnlyFans? Eu tava pensando, tava comentando com meu irmão, né? Se eu faço um OnlyFans, eu falei até pra ele assim, ele tá sem, olha aí, ele tá sem emprego, né, o meu irmão. Aí eu falei pra ele assim, faz OnlyFans, come uns gay aí, que tem uns gay aí doido pra dar o cu. E aí ele é hétero, né, ele falou, não sei o quê, não posso nem. Mas, meu amor, quando você tá desempregado, você tem que recorrer a tudo que puder aí, viu? Tem essa besteira, não. Ah, eu vou escolher coisa, nada. Pô, bater, comer, viar, gay. Calma, desculpa, o Mark Zuckerberg. Aqui a gente apoia toda a diversidade. Eu sou drag queen. Eu sou drag queen, gay, homossexual. Então a gente tem que apoiar mesmo a diversidade. Eu, hein? E aí ele falou, meu amor, que não, viu? É, mas quando a gente tá no aperto...
Não tem babado não, viu? Quando tá num aperto, tem que pegar tudo que tiver pela frente. Tendo dinheiro, pagou, é rola. Pagou, é rola. É, gata. Felizmente, eu nunca precisei disso. Nunca precisei. Sempre tive, fui criada no Leblon, né? Sempre fui rica. Então, eu é que pagava. Não, gente, eu não fui rica, não. Nem sou rica hoje em dia, né? Mas eu não preciso. Mas quem precisa é isso, gente. Quem precisa, bora partir aí pro babado. E o OnlyFans é uma coisa que todo mundo tem. Não tem preconceito, tabu com OnlyFans, né? Tabu, é, OnlyFans é, gente, é nudez, é coisa básica. Fica nu, você fica nu pra, né, pra médico. Um cara que você nem conhece, um médico fazer um exame em você, fica nu pra gente que tá pagando, né? Você paga pro médico pra ficar nu. Então é isso, bora fazer OnlyFans. Hoje se encontra mais rica que a Jade Picão. Deus me livre, queria, viu? Quer dizer, Deus me livre, não. Queria, eu quero ficar rica, mais rica que a Jade Picona, viu? É o meu sonho. Só os fracassados na live, eu amo. Fracassado por quê, meu amor? Porque não tá na festa, nas baladas, é? Eu, hein? Calma, meu amor, tá cedo ainda a balada, olha aí. A balada, os fervos começam 1 hora da manhã, né? Eu acho que eu vou sair também, vou dar uma saidinha. Tuts, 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 tuts. Só no envolver, né? Cadê o envolver? Aqui tá os envolveres. Olha aí, deixa eu ver aqui. Eu tô bem. Dime como hacemos. Si tú me deseas, yo a ti también. Hacer a todo te quiero comer. ¿De qué vas a hacer? Así que ponme un dembow que se no respeta. Tengo para ti la combi completa. Que no duró mucho soltera. Aprovechame. No te vayas a volver. Apaga la máquina, chefe, né? Eita, parou. Eu, hein? Gente, agora deixa eu divulgar aqui no Instagram que eu não divulguei ainda. Pera aí. Deixa eu barbarizar aqui. Olha aí. Já divulguem vocês aí de casa. Divulga também no Instagram. Pode divulgar. Você que está aí me assistindo, já divulga assim. Gente, ela tá live on. Deixa eu ver, o AK divulgou aqui. Deixa eu atualizar aqui o meu perfil. Meu perfil tá atualizando. Tá, demora pra atualizar. Olha aí, a bagunça. A Beth tá fazendo uma ruaça. Mano, tá carregando, carregando. O Twitter saiu do ar, é? Eu sei que vai sair do ar é o Telegram, né? Arrumar essa merda dessa peruca aqui, que fica na boca. É uma merda, viu, gente? Peruca. Vai ficando na boca, o babado. Eu, hein? Porra. Vai se fuder. Pronto. Negócio assim. Deixa eu ver aqui. Assim que é bom. Olha aí. Já tá divulgado. Né? A foto foi péssima, mas já foi. Deixa eu divulgar aqui. E Maranana envolver, envolver, envolver. E aí, minha gente, já estou online. Hoje não tem BBB. Vou contar tudo que vai acontecer. Olha aí, rimei, hein? Uma caspa. É, vem pra cá que hoje tem, viu? DBD tem uma alta jogabilidade. E não deixe de ver. Acho que nem vou colocar link, sabe por quê? Eu tô achando que o Instagram ele deixa de entregar meus stories se eu coloco o link no babado. Deixa de entregar com mais
afinco, né? É uma coisa meio... Fica mais ali pra trás. Deixa eu arrumando aqui meu penteado. Eu tenho que lavar essa peruca, que ela tá com um laque ainda. O laque que eu fiz aí embabado. Olha aí. Belíssimo, né? É linda. Linda mulher. Cadê o aí? Dinheiro? Cadê o dinheiro? Gente, chata, não pode falar nada que é bom. O que você falou, meu amor? Se alimentar. Carlos Ferreira doou R$7. Obrigada, Velha, Carlos. Velha sua maravilhosa. Não posso compartilhar a live porque sou gerente de marketing de uma marca e uso o Facebook para o trabalho. Faz essas coisas, mas compartilho de coração todo dia. Compartilha de coração. Pois compartilhar de coração não tá enchendo, botando dinheiro na minha conta, não, meu amor. Compartilhar de coração não adianta cadê nada. A gente tem que compartilhar mesmo. Faça um perfil fake. Sei lá, gente. Porra, todo mundo aqui trabalha, cacete. Jomar trabalha com Facebook, porra. Velha, meu. Olha o Adriano Correia. Pra comer seu cozinho, manda um beijo pra ela e Sidney. Olha aí, valeu, Sidney. Obrigada. Falando em comer cozinho, né? Teve uma pessoa que mandou o donate falando assim: ai, meu sonho é ser feliz que nem a Vanessa Wolf, né? E eu ri, né? Eu tive que rir, porque realmente a felicidade é o meu antidepressivo. E nem meus antidepressivos estão dando conta, não, viu? Ultimamente. Aí a pessoa acha que eu sou, ai, a Vanessa é feliz, não sei o quê. Ui, que eu tô aqui na live assim, né? Fazendo graça. Mas, meu amor, uma coisa é a live, outra coisa é fora da live. Fora da live, eu sou assim, rabugenta, eu reclamo de tudo. Na verdade, você já percebe que eu sou meio reclamona, né? Já mando se fuder todo mundo, bato nos gatos. Tô brincando, não bato não. Ai, gente, mas eu, fora da live, eu sou quietinha. Gente, olha só o que eu ganhei de... Eu ganhei, olha aí, uma dentadura. Dentadura tamanho da Fini, olha aí. Dentadura da Fini, olha que merda. Olha isso. Eu ganhei de brinde, que eu comprei um chocolate, aí veio isso aqui. Olha aí, eu, hein. Nunca foi de comprar coisa da Fini? Olha aí. Nunca foi de comprar, não. É, nem é muito doce, não. Eu pensei que ia ser uma coisa muito doce, mas não é, não, viu? Legal. É, para de falar, velho. Quero gameplays de milhões no cadê DVD. Não vai ficar querendo. Olha aí o Zap correndo aí. Para de correr! Gatinha, poder se alimentar. Gente, quando bater 2.000 reações... Batendo 2.000 reações, falar, eu velha, vou. Quero gameplays de milhões no DVD. Não, mas batendo 2.000 reações, eu vou fazer o gameplay. Vou fazer gameplay. 2.000 reações. 2.000 reações. Reage, você pode reagir várias reações. Aqui, 1.500. Olha aí. Reações, gente. Reage a live, hein? Que vai pra começar a gameplay com 2.000. Deixa eu contar um negócio. Falar coisa séria. Que é uma coisa séria que eu gosto de falar com vocês, bater o papo sério mesmo. Inclusive, nossa, assim, ah, Vanessa é feliz. Muita gente chega em mim, quando me conhece pessoalmente, eu tenho a impressão que muita gente se decepciona quando conhece, me conhece pessoalmente. Quando não conhece a Vanessa Wolf, assim, com a peruca, com batom, fazendo palhaçada, fazendo, dançando, saoco, não sei o quê. Porque, gente, eu sou quieta. Eu não sou assim, não sei o quê. Eu não fico assim, andando assim, na rua, assim, envolver, eu quero envolver, meu. Andando assim na rua, não, gente. Não ando pelada na rua, fazendo palhaçada, enfiando um taco no cu, não. Eu sou uma pessoa normal. Eu sou a pessoa normal. Por incrível que pareça, eu sou tímida, sou assim mais introspectiva, né? Eu queria ser, eu até queria ser, sim, mais...
que chega assim brincando, não sei o quê. Mas eu não sou muito não, viu? Eu sou meio... Eu tenho até medo de brincar e ser inconveniente com as pessoas, que a pessoa não gosta de brincadeira, né? Porque, gente, na live, isso aqui é o trabalho. Eu ganho dinheiro. Vanessa Wolff é uma farsa. Vanessa Wolff é uma farsa. Não, gente, a Vanessa Wolff é uma parte de mim, é um, tipo um alter ego. Sabe o que é alter ego? É um personagem, né? A Sasha Fierce da Beyoncé. Quando você está ali no palco, você tem que ser... Pam! Pam, pam, pam! Baby! Né? Você tem que ser assim. Aí, pessoalmente, gente, fico quieta na minha. Sabe por quê? Eu também acho que eu sou muito quieta, porque eu não durmo direito. Aí eu fico com sono, o dia todo com sono. Eu fico meio lesada, sabe? Eu fico assim, querendo dormir. Ronildo bem, S. Ferreira se tornou um apoiador. Valeu, meu amor, pelo apoio. Cadê o dinheiro pra gatinha? O que mais? Olha aí. Guilherme Pissinin Avarini enviou 100 estrelas. Velha o que mais me chocou ontem nas tretas do GTA. Olha, é que Warren você não Pires. Foi cancelada da vez. Pelo menos isso, né, meu amor? Chega de cancelamento, né? Olha aí. Guilherme. Valeu, Guilherme Pissinin. Gente, mas é isso, olha. Vou falar até sobre o GTA. Vanessa Wolff é o personagem pra ganhar Pick Money. Sim, gente, fora da live, eu sou homem, macho, gosto de buceta. Isso aqui é uma... As pessoas até chegam na live às vezes. Ah, Vanessa Wolff, é isso aí de verdade? É gay de verdade? Eu sou macho, fora da live eu coço o saco. Aqui eu sou assim... Que eu achei legal, o gay gosta disso, é um público grande, né? Então eu já virei isso. Mas fora da live é só... E aí, mano? Tá ligado, mano? E aí? E aí, esse iFood aí, não sei o quê? Dá um iFood aí. Cadê? Eu quero uma mulher pra entregar o iFood, pra eu chupar a buceta dela, porra. Pode ir lá pro restaurante pra ser uma mulher aqui, pra entregar a buceta. Eu, hein? Quando chega um homem entregando, né? É brincadeira, gente. Gente, claro que é brincadeira isso aqui, mas assim, fora da live, né, eu gosto de brincar também de vez em quando, mas eu não tenho esse pique todo, né, de brincar assim muito. Eu sou mais assim aqui na live, que eu... Ninguém gosta de abrir a live de alguém e a pessoa tá lá quieta sem falar nada, assim. Só jogando. A não ser que a pessoa seja pro play. Se a pessoa for pro play, aí sim as pessoas gostam de ver. Mas se não for, meu amor, tem que falar, tem que interagir. Tem que fazer alguma coisa. Tem que ter o diferencial. E aí eu sou esperta, eu não sou burra. Eu sou... Já fiz o meu diferencial, meu personagem do Zorra Total, Vanessa Wolff. Então aí, né? Tamo aí, ganhando dinheiro nos trouxos. Ah, eu gostei dessa bala fine, viu? Gostei dessa bala fine, até legalzinha. Não é muito doce, não. Gostei, vou pegar mais uma. Vou pegar duas logo de uma vez. Eu, hein? Duas de uma vez que é bom. Deixa eu ver, falar sobre o que mais? Qual o tópico de hoje? Deixa eu ver. Ah, quero falar uma coisa muito importante, gente. Quem aí tem 16 anos? Imita a Fini. Então, você não é pro play, velha? Eu sou pro play, meu amor. Eu babado no DBD. Eu, hein? Vai pra Cangra, onde eu, hein? Eu. Tem um monte de gente aí que não... eu nada. Quem aí tem 16... Se você tem entre 16 e 18 anos... Tire o seu título de eleitor e bora votar.
Pare de ser um mero adolescente alienado. Vote já. Vote Vanessa Wolff. Eu quero trazer mudança para a população. Mudanças boas que beneficiam a classe jovem. Bom, é, gata. Não, gente, mas é sério. Quem aí, ó? Os novinhos estão virando via... Os novinhos estão virando... Não, gente, mas tem muita gente aí que é menor que não tirou título de eleitor. Vocês viram a reportagem que teve aí? Que temos o menor número da história, eu acho, sei lá, de jovens de 16 anos sem título de eleitor. Gente, votas logo, sabe? Os jovens, vocês são o futuro do Brasil, dessa merda aqui. Essa merda aqui que você é o futuro. E vocês têm que saber votar. Procure, pesquise. Não vote qualquer... Ai, o meu tio tem um amigo que tá se candidatando a não sei o que, vereador, a Câmara. Eu vou votar nele. Não, gente, para com essa palhaçada. Votar em amigo de tio. Ah, meu tio é um... Ele é porque ele quer ganhar dinheiro. Pelo amor de Deus, gente. Política é coisa séria. Muda os rumos da sociedade. Bora parar de levar política como brincadeira. Não é, não. Política é coisa que vai afetar tudo. É política. Ah, mas eu não gosto de política. Meu amor, você pode não gostar, mas a política gosta de você. Você pode não gostar de política, mas a política vai interferir na sua vida, querendo você ou não. Ah, eu cheguei num lugar, eu não posso não sei o quê. Eu não vou ter tratamento de saúde adequado, porque você não votou. Rodrigo Ramos, 111, doou R$5. Ali, ó. Velha, eu e o meu namorado te assistimos. Obrigada, gostamos, meu amor, muito de você. Queremos fazer uma DP bem gostosa a você. Olha. Cadê, meu amor? Rodrigo Ramos... Cadê o seu Instagram? Me chama. Muita gente fala assim, ah, eu quero foder você, quero rasgar você, Vanessa. E na hora não rasga nada, não. Fica peidando, sai. Né? Fica se fazendo de doido, de louco. Eu quero ver gente que fala assim, Vanessa, eu quero comer, rasgar o seu cu. Eu quero ver rasgando. Quero ver a prova. Chegar e rasgar logo. Não fica assim... Não, gente, já chega pegando, porque eu não vou. Eita, engolir de uma vez a bala. Eu, hein? Porque eu não vou. Eu não sou a pessoa que tem a atitude que vai lá pegar, não, porque eu sou a mulher da relação. A mulher da relação, ela espera o cavaleiro chegar, sabe? O macho vir com. Dar uma rosa, se ajoelha, pegar na mão da dama. E aí, dama, aceitaria uma rola no seu cu? Aí ela, sim, aceito. Sabe, tem toda uma elegância. O acasalamento. Os animais não têm o acasalamento deles? Nós somos animais também. Só que somos animais racionais. Então, nós temos a nossa forma de acasalamento. O macho que tem que conduzir a mulher. Assim como é em outras espécies. Às vezes, em outras espécies, é a mulher que conduz o homem, mas a nossa é os homens. Na maioria, o macho, ele vem se mostrando todo pra mulher, tipo os pavões. O pavão, ele se mostra todo, aí a mulher fica assim só... Sabe? Vai enxergando, mostre-se. Cadê o dinheiro? Tá? Cortejo de uma dama. Lula, companheiro. Deixa eu até mostrar um negócio. Reais. Isso mesmo, companheira uniformizada. Precisamos engajar a juventude GLS para nossa campanha isso aí, de PT. Milhões. Como fala a companheira Pablo Vittar, vamos vencer. Aham. Gente, mas é babado. Olha, menina, vi aqui agora um cosplay aqui da WandaVision no Twitter. Olha aí. Da WandaVision não, da Feiticeira Escarlate. Alice, né? Gostei. Eu tô querendo fazer um cosplay dela, da Wanda.
Quando sair o filme do Doutor Estranho, eu quero fazer cosplay, ir de cosplay para assistir o filme. Só que eu não sei com quem eu falo para fazer o cosplay. Eu não sei, tô procurando. Tô procurando por aí. Vamos ver se eu acho. Eu acho que eu vou fazer com o mesmo que fez o cosplay da Samira Close, sabia? Do Pride Game. Acho que vai ser o mesmo. Deixa eu vir pra cá. Gente, o gato tá bem? Não, que gato, meu amor? Eu, gato? É, obrigada. A Cruella. O mesmo que fez o figurino da Cruella. Isso. Eu vou fazer com eles, eu tô achando, viu? Tem que dar o tempo. Acho que dá tempo de sobra. Tem um mês ainda de abril todo, aí eu quero chegar lá assim, barbarizando. Que esse filme vai ser close. Hoje tá do Leão de Madagascar, né? Vai tomar no teu cu, Alan Ribeiro Muniz, seu merda. Eu, hein? A Leão de Madagascar é o cacete. Eu tô aqui de feito de. A Fênix. A Fênix Branca. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui perfil. Curtidas. Olha aí, gente. Minhas curtidas. Curtida descendo o pau no Arthur. Ah, você não consegue ver, né? Porque eu tô com isso aqui. Eu curto um monte de coisa aqui no Twitter. Quero ver quem no Twitter vai dar o dinheiro aqui. Tem um babado que é pago, né? Vai pagar o din-din aqui no. Deixa eu ver aqui. Tem negócio que eu curti. Ah, essa aqui, gente. Isso aqui. Isso aqui, ó. Olha aí. Isso sim é que é uma dama. Né? Isso aqui deveria. Toda a sociedade deveria seguir. Olha aí. Ai, meu Deus, caiu. Não deixa que eu pego. Eu pego pra você essa linda bolsa, dama. Agora eu quero chupar sua buceta. Ah, olha aí. Caiu até. Olha a isca. Cavalheiro, damas. Todo um. Ah, gatinha. Tem que ser assim. Vocês são assim também? Eu sou assim. Muita gente acha que eu sou esculhambada fora da live. Mas não, eu sou assim, desse jeito. Deixa eu até colocar direito a minha roupa aqui, que eu vou fazer pra vocês. Meu Deus, o cancelamento vindo aí. Nada. Eu, cancelamento de quê? De lixo? Deixa eu só colocar meu vestido. Ó. Deixa eu ensinar pra vocês o que é ter classe e elegância. Olha aí, quem é essa menina de vermelho? Porra, tem uma coisa grudada no meu pé. Ah, é uma bala fina. Ixi. Quem quer? Quem aí em casa quer? Quer? Acabei pisando, olha, tá até brilhando, olha que lindo. Vou colocar mais uma balinha. Olha, gente, o que que é você? Você ser finesse. Eu vou dar aulas de etiqueta para vocês, viu? Gente, eu vou passar a dar aulas de etiqueta, tá? Tá lá no sei o quê. Pera aí, deixa eu fingir uma coisa que caiu. Você primeiro tem que. Deixa eu ver uma bolsa. Ah, tem a bolsa aqui. Caiu a bolsa no chão. O que que você vai fazer? Você vai fazer assim? Não, né? Pelo amor de Deus, gente. Toma vergonha na cara. Eu não aguento, não. A mulher derrubou, vai fazer assim. Parecendo um ogro. Não, né, gente?
Gente, como é que pega a bolsa? No mesmo vídeo apareceu já, num vídeo tá ali. Você vai assim. Cadê o donedo? Cadê o donedo? Tá ali. Francisco Meneghetti enviou 200 estrelas. Não. Peraí. Não, peraí, vai assim, ó. E pega a bolsa. É assim que se pega uma bolsa. Eu, hein? Gostaram? É assim. Deixa eu ver uma coisa aqui. Até cansa. Até cansa pegar a bolsa, mas você tem que ter elegância. Elegância, o cortejo. A elegância é super importante pra você arrumar um namorado. Valeu, Francisco Managuete. Valeu, Francisco Managuete. Foi tudo, olha, 200 estrelas. Babado. Olha aí. Inclusive, deixa eu ver se os donates estão bugados. Ah, não tô mandando donate mais, não. Que eu fiquei um tempo sem ouvir barulhos de donate. Acho que eu tava bugado, mas não. É porque eu não tô mandando mesmo. Ah, meu cosplay do Vini. Que porra de Vini. Meu, hein? Compartilha a live, gente. Vai bater 2.000 reação e começa a gameplay, hein? Olha aqui. Olha aí as chinesas. Olha aí. Ó, olha esse aqui, olha esse aqui. Rafael Balbino de Barros enviou 100 estrelas. Velha e esse pesão de pedreiro? Sérgio enviou 100 estrelas. Pensei que estava assistindo um VT do menino BBB. Depois que vi o gato, entendi que era nossa idosa R$5. Com esse vestido de Donati, tu poderia experimentar umas poses de yoga. Como é que é, menino? Donate? Deixa eu ver. Por quanto de donate tu poderia experimentar umas poses de yoga? Ah, meu amor, pose de yoga. Aí pode mandar R$100, viu? Eita, tem uma espinhona bem aqui, hein? Tá babado. Pensei que tava assistindo, com certeza. O gato. Eu, hein? O gato filha da puta atrapalhando minha performance. Olha aí. Deixa eu ver aqui. Olha aí. Só que tá meio zoado, ó. Olha aí.
Deixa eu ver aqui. Aqui tem uma trend dessas meninas, ó. Olha como é que usa o perfume. Só que ficou meio... A CGI ficou o UOL, né? Ficou meio... O chroma key, né? O chroma key que tá o UOL. É, mas é isso, gente. É isso aí. Dicas de etiqueta pra ir pras mulheres serem mais mulheres. Perguntam os benefícios de apoiador? Olha aí. Para as mulheres é isso. Aprender a ser mais mulher. Tô brincando, viu, gente? Isso aqui. Você que é mulher, esse tipo aí de coisa de etiqueta é uma merda. Esquece da nossa etiqueta. Eu, hein? Tem que ser de nossa etiqueta. Pelo amor de Deus. Pega do jeito que você quiser a bolsa. Tem nada a ver isso, não. Pega a bolsa assim. Pega a bolsa e enfia na cara do macho. Dá mesmo, Renan, eu, hein? Sérgio enviou 100 estrelas. Quem é essa idosa de vermelho? Eu vim pra live só pra ver ela se jogando no chão. Você já é quase uma chinesa, já tá pronta pra ser uma dama na China. Eita, arrebentou o zíper da minha bolsa. Puta que pariu. Eita, agora que eu vi, tá sem zíper. A minha bolsa. Claycon Rodrigues enviou 100 estrelas. Velha, o que você achou do bolsa novo álbum da Rosalía? Eu não escutei, já está sendo aclamado pelo mundo. Foda-se essa puta. Eu não vou perder meu tempo escutando um lixo, não. Foda-se, não interessa. Então por que perguntou, idiota? Eu, hein? Gente, bolsa da reserva. Reversa, né, o nome. Bolsa da reversa, uma merda, viu? Sem o meu zíper. Puta que pariu. Lixo. É, mas é isso. Gostar? Gostei dessa musiquinha, viu? Não, gente, eu gosto da Rosalía. Eu gosto de algumas coisas da Rosalía. Não gosto de tudo dela, não. Algumas coisas eu gosto. Tipo, La Fama, eu gosto. Matheus Lovato enviou 100 estrelas. Bença, bizarro. Valeu, Matheus Lovato. Olha, Matheus Lovato. É parente da Demi Lovato, é? E aí, Matheus? Tudo bem? Vai ficar tudo bem depois que... Engolir a piroca, né, meu amor?
Ó, mas dá uma mamada. E aí, meu amor? Tá precisando de uma mamadinha? Deixa eu ver se já mandou. Agora, em vez de K-pop, eu vou escutar C-pop. Porra, uma merda. Puta que pariu. O Google Chrome é uma merda, né? Não abre a porra do. Ah, eu já coloquei quero mamar. E 2020, você me ignorou a minha mensagem. É, gatinha. Deixa eu ver. Você é apoiador? Matheus Lovato. Eu falei quero mamar e você nem pra deixar eu mamar, hein? Matheus Lovato ignorou minha mensagem de 2020. Não quis deixar eu mamar. Deixa eu ver se é apoiador. É apoiador, que não eu ia deletar ele, viu? Eu ia deletar ele dos meus amigos. Amigos que não deixam mamar é complicado. Mas eu vou, né? Vou deixar, né? Que é uma, gente, quem é apoiador pode me adicionar. Outro benefício de apoiador é você poder me adicionar na minha página. Página oficial aqui, Vanessa Wolff. Vixe, Maria. Aqui, ó. Eu já coloco aqui, ó. Tô assistindo aqui, as minhas amigas. Aqui, ó. Aqui eu compartilho minhas coisinhas. Deixa eu ver meu perfil. Ó, o que que eu compartilho? Eu compartilho besteira. Deveria era pagar pra pessoa morar nessa casa. Gente, vocês viram isso aqui? Não, realmente. Alugo casa com 3 quartos para casal sem filho. Ou seja, tem que ser casal. Sem filho, sem animais domésticos. A pessoa que ia Cadê alugar o fica ciente que não dono? pode ficar recebendo Cadê o visitas direto. dinheiro pra E muito menos fazer gatinha festa. poder se alimentar? Alugo 1.500. Liliane Ariane doou R$ 5. Obrigada, meu Oi, amor. velhotinha, acabei de pôr meu silicone 400 ml cada seio. Tô Ah. morrendo de dor, porém vou assistir você para que eu me recupere mais rápido. Estou Olha. toda metida. Olha, mamô, barbarizou. Em breve eu vou colocar meus peitos também, hein? Eu quero colocar 1 litro em cada seio. 400 ml? Isso daí fica pra vagabundas. Eu gosto é de 1 litro em cada. É, gatinha. Aqui a mamãe é peituda mesmo. Vou colocar 1 litro. É, gatinha, vem aí, hein? Quer dizer, eu não sei se eu vou colocar, né? Tô pensando aí. Ó, gente, a pessoa avalista, tremer de calção, não pode chegar depois das 22. Olha aí. Também não pode chegar depois das 22, porque somente a minha mãe, que mora na casa do fundo, fica com a chave do portão. Sem perguntas idiotas. Não pode usar máquina de lavar, máquina de levar, pois faz muito barulho. Tem que lavar na mão. É mole? Essa a casa é minha. Quem lutou foi eu. Então alugo por quanto quiser e faço minhas exigências. Faz mesmo, né? Quero ver. Será que ele conseguiu alugar essa casa? Olha o tanto de compartilhamento que tem. Virou piada total, Chico Neto. Será que ele conseguiu alugar a casa? Eu tô curiosa. Eita, ele é bolsominion ainda. Conselho ao presidente Jair Bolsonaro. Olha aí. Meu Deus. Presidente Bolsonaro, eu só tenho uma coisa a dizer para você, meu amigo. Você precisa mudar a política de preço da Petrobras. Nós somos brasileiros. Vivemos, ó, do real, moeda desvalorizada.
Agora o conselho de amigo que eu vou te dar. Não entende nada de política, porra. Eu, hein? Gato, nossa senhora. E ele não é fake, não. É real mesmo. A Lei mesmo. Rodrigues enviou 100 estrelas. Pensei que era postagem velha, fake, fui promovido no meu trabalho. Vou poder obrigado. Dar mais estrelas pra você. BJS bom, joga valeu, Fortnite. Aham, vou jogar sim. Já tô jogando já. Ai, gente, eu postei no meu Facebook que quero ser mãe. É um desejo aí que eu tô pensando, né? Tô maturando e talvez em breve vocês vão me ver aí com uma criança. Eu quero ser mãe. Eu quero muito é pica, não tô sabendo pedir. Pois é, eu acho que pedir assim, chegar na cara de pau não é o melhor não. Tem que saber pedir assim num sigilo. Então você é magrinho. É porque eu, né, eu babo na rola do magrinho. Você não é tão atirada ao vivo como é no Face, né? Aí eu já levo um susto, porque eu sou atirada. A Areia e Crocs nunca vão superar esse clássico. Alguém já viu? Glazes. Coloca aí no Google. Glazes. Esse é da época do Orkut. Na vida sou esse bobão, ninguém gosta. É coisa assim de velho, que eu compartilho. Esse bombom realmente, gente... Esse bombom aqui, na verdade, não só esse bombom, tem vários bombons. Quando eu recebi essa caixinha aqui, eu deixava pencas de bombons. Não comia, que eu achava horrível. Eu sou fresca mesmo pra chocolate. Pra mim, chocolate é o chocolate com castanha de caju, é bom. O chocolate mesmo. Agora, sei lá, isso aqui é enjoativo. Parece chocolate vagabundo. É uma merda, um lixo. Ninguém gosta. Ninguém gosta desse chocolate. Aí eu posto, aí aparece um monte. Nossa, eu amo esse chocolate. Sempre aparece um monte de vagabundo. Mas, na verdade, ninguém gosta. Eu, hein? A maior demonstração de afeto é quando ele encosta em mim e o pau dele fica logo duro, ué. Eu gosto quando eu tô beijando o cara, e aí eu encosto assim, eu sinto que o pau dele tá duro. Isso que eu gosto. E aí eu vou... antigamente, quando eu beijava, que hoje em dia eu não beijo mais, eu beijava e colocava a mão no pau dele. E eu colocava a mão assim no bolso, já ficava assim, fofando a rola. E eu até mesmo no bolso, assim, eu pegava, nem de pegar um dinheiro, uma coisa, eu pegava a rola dele e fazia ele gozar. Aí babado. Era babado, eu gostava. Mas, infelizmente, hoje em dia tá ruim. Velho, fui promovido no meu trabalho, vou poder dar mais estrelas pra você. Valeu, Halle Rodrigues! Parabéns pela promoção, viu, meu amor? Pelo visto, só você que foi promovido, porque os donates estão fracassérrimos. Olha aí, batemos 2.000 reações, como eu tava querendo. Vamos partir? Afofando. É, eu ficava afofando a rola, assim, fom-fom. Né? Fom, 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 fom na rola. E aí a rola vai ficando dura. E é, gatinha. Eu roubava um dinheirinho e roubava. Roubava gozo. Assalto de gozo e de dinheiro. Eu gosto. 5/10. Não, gente, mas a história assim do dinheiro, roubar dinheiro, não roubava nada. Nunca roubei ninguém, não. Mas eu realmente fazia isso. Eu gosto de beijar e pegar na rola da pessoa. Eu beijo, coloco a mão na rola. Até porque a pessoa precisa saber que eu gosto de rola. Não gosto de cu, não. Não vê essa história de, ah, é passiva. Comigo não rola, não. Eu pego é na rola. Eu, hein? Olha aí, o apoio. Tava aguardando. Tava aguardando, hein? Jayce Nicole renovou o apoio pelo 7º mês. Valeu, Jayce Nicole. Que foi? Eita, parece que estão brigando aqui, olha aí. Tô querendo brigar. Shoumon bakari shiteiru to boukon ga kuru zo. Briga aí.
Briga aí, mulher. Pega ela. Ela quer bater em você. Pega ela, dá uma porrada nela. Vou fazer rinha de gato. Pra ver quem é que vai ganhar. Vocês apostam em quem, gente? Fazer aposta de briga de gato? Eu acho legal. Pega ele. Bate. A Shona tá aqui em cima do computador. Lançando no rabo. Cadê o Donêncio? Cadê o Dinho? Já veio a briga. Ai, barraco, barraco, quebra, quebra. Bart doou R$5. Velha, você tem como ser um pouco mais controlada? Tô assistindo a live em uma festa infantil. Cheio de criança. Mãe de criança, controla aí. Imita o xaropinho para as crianças. É ruim, hein? As crianças que se foda. Tô nem aí pras crianças. Eu lá quero saber de criança, vagabunda. Eu, hein? Minha live não é pra criança, não. Faixa etária aqui é 18 anos. Se não tem 10 coca, não é show do cenário grêmio. Ah, meu amor, já mudei meu cenário. Já tá tudo aí. Bonito. Meu cenário tá belíssimo. Que barulho é esse, porra? Eu, hein? Eita, cacete. Olha aí. Cadê o Donêncio? Cadê o dinheiro? Tá, gatinho. Se você não clica... Jace Nicole enviou 100 estrelas. Vou chamar a Luísa Mel. Meu Deus. Chama, chama ela. Poço Cólero. Eita, olha aí. Recebi um presente. Olha. Discoteca. Noitada dos anos 50. É, gatinha. Bonito, gostei, hein, isso aqui. Gostei deles também, ficou legal. Mas eu não jogo de homem, né? Eu também nem cadê jogo de survival. Cadê? Deixa eu ver a loja, o que tem de bom na loja. Gatinha, poder opa se alimentar. Liliane Ariane doou R$5. Olha, velha, me adota. Valeu, meu amor. Pozinho muito bem. Vou limpar sua casinha e vou vai atrás fora muitos bois para agradar minha mamãe. Não vai precisar pagar, pois filha N cobra de mãe. Vou limpar as merda da BT. Eu quero é adotar um macho pra ficar me dando Lucas leite Neto todo doou dia. R$5. Valeu, Lucas velha, Neto. Acabei de assistir o documentário Transversais e é muito lindo. Assiste que o trailer porra e quando dê assiste com nós apoiadores. Cadê o Donêncio? Cadê o dinheiro? Tá miando uma miadeira, uma miação. Poder se alimentar. Hemorroida da Wolf doou R$5. Valeu, enrolou, enrolou e não falou do GTA. Ah, é, gente, sobre o GTA. Vocês também têm que me mandar o donate lembrando. Senão eu esqueço. É, foi decidido. Olha aí. Vou deixar bem a vocês a par do que está acontecendo. Pera aí, deixa eu só tirar aqui umas coisinhas. Deixa eu tirar aqui uma baixaria. Umas abas abertas que tem aqui. Deixa eu falar aqui com vocês. Ai.
Cadê o Donês? Cadê o gatinha poder sair? O Dedali doou R$5. Reage ao clipe novo da Caia. Olha, mas será que eu acho que vai cair a minha live se eu reagir? Gente, deixa eu falar um negócio. Gente, o negócio é o seguinte. Eles falaram, teve uma reunião no Discord. Teve. Aí discutimos, né, sobre o que poderia ser feito, o que ontem aconteceu. O gato tá brincando com meu pincel de maquiagem. O que aconteceu é que teve uma desinformação, né? Teve desinformação a respeito do que tinha acontecido. A gente não sabia o que tinha acontecido lá. Muita gente não sabia o que tinha acontecido realmente com a Lucroft, o que a Lucroft tinha feito, né? Aí a gente fez o RP lá de não aceitar, né? Ela ser expulsa e tal. E parece que teve realmente algumas infrações, né? Que ela. Parece até que ela levou coisa, né? De fora. E a Lucroft mesmo aceitou a punição, né? A punição foi feita. Foi feita não, né? Mas. Ia ter feito uma punição. Mas o que incomodou muito foi a interferência, né, da polícia chegar no BBB e atrapalhar o RP de todo mundo. Aí ter cancelamento, né? Teve que cancelar toda a programação para poder resolver isso. É isso daí que mais deixou o pessoal puto, né? Aí teve bate-boca, teve briga, teve esculhambação, teve discórdia, teve isso, teve aquilo. E aí foi decidido que hoje não ia ter o programa, o BVB. Que vai ter. Final de semana não funciona, o programa não ia ter mesmo final de semana. Então vai deixar pra segunda-feira. E o que é que aconteceu na quinta-feira, né? Foi apagado, né? Foi realmente entrado em um acordo que ia apagar o que aconteceu quinta-feira, que foi uma sucessão de erros, né? Foi uma falta também, né, de todo mundo ali, faltou mais organização ali, muita gente não sabia as coisas que tinham, o que era a regra disso. Eu confesso a vocês que eu não tinha lido as regras, eu não li as regras, mas eu também não infringi nenhuma regra, né? Tinha ficado do lado da Lucroft, porque eu também não conhecia a regra, mas... Porque assim, depois de uma... Quando você começa uma fuga da polícia, aí tá tendo uma perseguição, somente depois de 20 minutos de você sumir da visão da polícia, de 20 minutos, ou sei lá, de 20 minutos de perseguição, é que decide se a fuga foi bem sucedida ou não. E não tinha dado 20 minutos, né? Acho que tinha dado ali. Ela achou uma policial seguindo ela, né? E aí ela deu uma fuga, mas não passou 20 minutos. Aí ela já deu o teleporte antes dos 20 minutos. Bem antes, né? E aí isso daí, né? Foi babado. E
parece que ela levou alguma coisa de fora também da casa para dentro da casa, né? Mas aí também foi... Porque assim, o problema todo é você levar conteúdo fora da casa para dentro da casa. E foi permitido pra gente sair da casa, fazer o RP fora do BBB, né? Foi permitido, e aí a gente não... Como é uma coisa nova, né? Quando tem esse tipo de infração de usar ATP pra ir pra casa e tal, não tem uma regra específica pra isso, né? E aí a gente meio que... Quer dizer, a gente não, né? Ela foi fazendo ali o babado, aí não sabia. E aí por isso que é melhor mesmo, realmente, passar mesmo a limpo. Quinta-feira não existia. Como se quinta-feira não existiu, né? A respeito do VDM... VDM é uma coisa que, sim... Ah, a Lucroft, ela fez VDM. Mas aí, foda-se. O babado é que teria que ser resolvido. Tinha que ter dado uma advertência pra ela. Ela ficar sem poder entrar na cidade por um dia. E não precisar da polícia interferir no programa. Esse é o babado. A própria Lucroft se desculpou com a Branca. Ela realmente viu que estava errada, né? Que o VDM não pode... E é isso, foi no calor do momento, da emoção, né, que ela fez. Mas isso daí fica fora do programa. O programa era como se fosse algo à parte. É como se fosse um metaverso, um outro lugar, sabe? Um outro lugar fora da cidade. Mas aí também atrapalha muito, porque esse negócio de sair do BBB e poder participar da cidade é algo que atrapalha muito, fica misturando as coisas. Por isso que o ideal, né, e muita conversaram lá, o ideal seria, que a gente pensou, né, até foi a Samira que deu a ideia, de não poder utilizar o personagem. Enquanto o BBB acontece, não acaba, não pode usar o personagem do BBB na cidade. Por exemplo, eu não posso usar a Beth, eu não posso ficar indo pra cidade com a Beth. Eu tenho que ficar no programa. Mas é permitido ir com outro personagem. E aí, outro personagem é outra história. Você não pode misturar as coisas. É outra história, é outro babado. Então, eu acho que vai ser feito assim. Se não me engano, foi assim que acharam melhor solução pra... Né, pra partir de agora e tal. Mas gente, porque assim, é algo novo, né? Aí a gente não sabe muito se pode ou não pode isso, pode aquilo. E aí acontece erros, né? Portanto, né, eu acho que ficou melhor assim resolvido de ter coisado, né? Pra não misturar as coisas. E se tiver punição, a pessoa fez anti-RP. Tem ali punições, né? Específicas da punição pro personagem que tava lá e não mexe no BBB, né? Fica assim, é o melhor mesmo, né? Né não? Aí ficou assim, aí ficou legal. Porque errar é humano, né, gente? Aquele negócio. Errar é humano, mas permanecer no erro fica difícil. Né? Portanto, agora vai ter essas regras aí pra organizar o babado. Saudade do Juninho. O que, o Juninho brincando? Você viu que fofo o Juninho brincando com o pincel? Ele brinca com o lixo aqui em casa, né? Alegria. João Pedro Pinheiro se tornou um apoiador. Valeu, João Pedro Pinheiro. Olha, ele tá aqui agora descansando, né? E a Xana tá aqui. E a Beth? Cadê a Beth? A Beth tá aqui. Ele sempre... Gente, aonde eu vou, os gatos vão atrás. Principalmente a Xana. A Xana, gente, se eu levanto, vou pro banheiro e fico um tempinho,
Rapidinho ela vai levantar e vai pro banheiro também. Se eu for pra cozinha, cadê ela fica aqui me procurando e vai pra cozinha. Né, Xana? Lucas Diniz enviou 100 estrelas. Boa noite, minha delícia. Se vocês querem falar com o Juninho, ó. Juninho, fala uma coisa aí pra eles. Fala, Juninho. A Xana que falou. Fala, Juninho. Juninho, oi. Hein, Juninho? E aí, Xana? Pode falar de novo. Vê esse trailer, vai ser dublado. É dos criadores de Little Hope, o Till Dawn. Olha aí, gente, parece que tá vindo um jogo aí bom. Né? Deixa eu ver. Enfim, eles não estão querendo conversar agora, não, mas às vezes eles respondem. Eles ficam assim. Ai, gente, deixa eu ver aqui, gente, olha aí. Você não pedindo socorro, nada, meu amor. Eu, hein, pedindo socorro se ela estivesse na rua. Que nem a tua mãe fica na rua dando a buceta pra mendigo. Que eu conheço ela, uma vagabunda. Eu, hein. Respeita meus gatos, respeita a minha história. Gente, olha aí. A Niki diz que a velha ama animais. Claro, né, gente? Quem não ama animais? Só psicopata mesmo, né? Que não ama. Eu, hein? Os animais são melhor que gente. Eu gosto mais dos animais. Eu queria viver na floresta. Eu acho que eu vou viver na floresta, hein? Comprar uma casa assim no meio da floresta, amazônica. Aí vem só a onça me devorando. É, Deus me livre. É. Imitando os animais. Ai. Imitando. É, pra fazer que nem a Paola Buzoni, né? Só vivendo ali das árvores, no meio dos matos, dos matagal. Vamos ver aqui. Later, kids. Yeah, Hackett's Quarry forever. I just want to get you guys safely out of Dodge before the. Mas não tá dublado, não. Vai ser dublado quando sair, né? Não tem legenda, não tem coisa dublada, não, é? Não tem legenda também, não? Luxemburguês? Olha aí, luxemburguês. Nem sabia que existia esse idioma. Damn it! I thought I told you kids to check everything. Look, it's not that big of a deal, okay? We'll just spend one more night here. No! No! Just stop. Let me think. Okay. Make sure that everybody is inside the lodge for tonight. Lock the doors. No one in, no one out. No one. Got it? I'll be back first thing in the morning, and we'll get you all on the road. What if we're out partying tonight, out in the woods, and we end up in a most dangerous game situation? Like when people hunt other people? Yeah, what? I mean, think about it. It's camp is over, and hunting season has just begun. I did see a weird light in the treehouse across the lake. That was pretty spooky. Maybe it's your girlfriend, Brian. The Hack of Hackett's Quarry. Did you hear that? Mm-hmm. Should we look? Mm-hmm. Ah! Maybe it was the bears. And why does everyone blame everything on bears? Okay. Do you got anything better? I mean, like, zombies, aliens, time-hopping Draculas? Ryan? Hey! Run! Happen, please. We ain't playing games no more, little girl. There's something coming! One. Ah! Two. Lost. Max, we lost. Three. Terrified kids are bad for business. You have to cut it off! Cut it off! Ah! I
just ease up on the ghost stories? Sorry. Just stick to Kumbaya next time, okay? What's that? You guys don't do Kumbaya anymore? Hello, my friend. Welcome to the show. É, deve ser jogo de escolha, né? Historinha, né? De escolha, tipo, Kumbaya, que porra é essa? Bumbaya, dum, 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 dum. Yeah, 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 Kumbaya, dum, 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 yeah, Kumbaya, yeah, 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 yeah. Oh, não, não. Eu não achei grande coisa não, viu? Achei uma merda, na verdade. Uma merda total. Olha aí. Aqueloide. Será que eu... compra uma coisa da Keloide. Ah, esse coisa com chapéu é tudo, né? A Keloide aqui ficou mais legal, assim, né? Deixa eu ver aqui. Também tem outros. Olha aí. A praga. Praga não joga, né? Eita, que nervoso, né? Aqui as coisas comendo o corpo dela, as minhocas. É babado. É um zumbi, né? Nem gostei, né? O palhaço. Num jogo de palhaço também. Não jogo de nada. O que foi? A Sona falando. Ai, gente, deixa eu barbarizar aqui. Ah, meu amor. Com quem nós vamos começar? Pra começar a esquentar os tambores, né? Ah, vai ser o bom Cenobita, né? Peraí. O bom Cenobitinha. Gente, e se você quer... ah, Vanessa, joga com o personagem que eu quero, não sei o quê. Se você quer um personagem, dá 500 estrelas ou 500 reais. Mas daqui a pouco eu vou dar uma saidinha, viu, gente? Eu só vou jogar... na verdade, eu nem vou fazer isso, não. Porque daqui a pouco eu vou sair. Eu só vou jogar mesmo um pouquinho. Vou jogar só uma partidinha. O que, que é isso aqui? Quando a caça das correntes estiver inativa, sobreviventes a mais de 24 metros da configuração do momento não enxergam a aura dela. A bruxa. Daria 500 estrelas pra ela jogar de enfermeira. Ah, então dá, meu amor. Que aí eu jogo outro dia. Se vocês der, aí eu jogo outro dia. Eu já coloco no bloco de notas. E aí eu já barbarizo. Não, acho que isso aqui é melhor outra coisa. Isso aqui, será? Vou colocar esse aqui, vamos lá. Vai abrir live de novo quando voltar? Não, eu vou voltar, eu acho que só amanhã mesmo. A live vai ser amanhã. Que eu vou sair, né, gente? Pra... vai ser aniversário da Rebeca. Então... hoje a gente vai usar um pozinho.
pó compacto pra tirar a oleosidade da pele. Vai ser babado. Sextou, né? Hoje eu vou beber, meu amor. Eu vou vomitar no Uber de novo, viu? Hoje eu quero sair vomitando. Eu quero vomitar na casa da Rebeca. Eu quero vomitar na Rebeca. Não, gente, eu não bebo mais, não. Porque eu parei de beber. Parei de beber. Só assim, às vezes só uns dois dedinhos, né? A gente bebe. O aniversário começa uma da manhã. Ela nasceu... amanhã, né? Nasceu amanhã. Ela vai nascer amanhã. A Rebeca vai nascer amanhã. Um pó compacto. Ué, porra! Cadê? Eita, gente, tá sem filtro. Tá sem filtro. Tá sem filtro aqui. Gente, tá sem filtro. You summoned me. Tá sem filtro. Aqui, I porra. Came. Olha ele, que safado. Agora eu te pego, né, seu vagabundo? Imitando os animais. Né, seu puto? Seu safado. Não é, filha da puta? Fica na frente dele pra você ver o que acontece com você. Ixi, mas sem filtro, gente. Sem filtro é uma merda, viu? Sem filtro é uma merda. Essa puta aqui, ela gosta de... insistir, né? Deixa eu pegar essa cadela. Eu quero pegar essa cadela. Deixa eu ver essa cadelinha. Opa! Faz aí, amor. Faz aí, amor. Vai fazendo. Não é a babadeira de fazer as coisas? Isso. Chora bastante, era assim, chorando. Chorando se foi quem um dia só me fez chorar. Ui! Mas você não era babadeira, mulher? Menina, pensei que fosse a babadeira, a pro play, que fica na frente dos outros pra levar o hit. Mas você, na verdade, é só uma fugida fracassada. Passa de uma fugida fracassada ali. You opened it. Ah, mas ela é obsessão, não é? Gente, eu sempre tenho que ver isso. Ela é obsessão, eu não posso dar obsessão. Essa fugida desgraçada. Obsessão, mas é. Mas eu queria ir atrás dela porque ela ficou insistindo, fazendo palhaçada, fazendo graça. E apenas é uma lixo qualquer. É apenas uma lixo qualquer desgraçada. Eu, hein? Porra. Essa aqui, né? Deixar ela pra lá. Vou deixar ela pra lá. Deixa eu ver aqui. Gente, mas sem filtro é muito, ó. Sem filtro é muito, ó. A gente junto é mó parada.
A gente não presta, zero compromisso. Se for sempre assim, nós fecha. Entra nesse papo que intenção de ficar. Não vejo problema. Que merda de 10 reais, suas crôs. Não vejo problema e não quero. Eu 40 Z doou 5 reais. É que hoje eu tô sem filtro, sem lua. Senhora pro amor. Sem filtro, sem lua. Senhora pro amor. Sem filtro, sem lua. Amor. Sem hora pro amor. Sem filtro. Eu tive que dar hit nessa desgraçada. Ela sabe que ela é minha obsessão. Ela sabe. E aí eu tive que deixar ela ali. Ela tem DS. Eu, hein? Isso. Merda. Ela tem mapa. Tem mapa, tá pedindo. Opa, amor. Opa, amor. Opa. Chegou quem eu queria na festa da morte. A gente junto é mó parada. A gente não presta. Zero compromisso. Se for sempre assim, nós fecha. Entra nesse banco sem intenção de ficar. Não vejo problema em não querer te amar. É que hoje eu tô sem filtro, sem lua, sem hora pro amor. Sem filtro, sem lua, sem hora pro amor. Sua puta desgraçada. Mas eu não tô nem aí, não, viu? Se a fudida da Claudette chegar na minha frente, eu dou hit nela mesmo, foda-se. Tô nem aí. Eu, hein? Pra ela aprender a ser gente. E aí, amor? Olha! Foi bem ali quase, hein, meu amor? Tem que vem. Venha. Venha. Venha que eu te pego. Agora não tem mais 10 de rádio. Não tem mais. Epa, cacete, cadê o gancho? Ah, o gancho logo aqui. Gente, sem filtro fica tudo horrível pra ver as coisas. Fica horrível pra ver... ver gancho, ver não sei o quê. Fica um tipo um blur, sei lá, que porra é essa. Olha a fudida aqui, desgraçada. Ah, eu não vou nela não. Ainda não. Ainda não. Bem seguir. Depois de tudo, ainda ser feliz. Mas já não há caminho pra voltar. Au! Você gosta? Vem, menina do mapa. Vou te mostrar o tesouro. Você tá procurando o tesouro? O tesouro tá aqui. O tesouro está aqui. Na minha buceta. Está bem aqui o tesouro. Sua merda. Aqui, ó, o tesourinho aqui, ó. Tesouro está aí. No inferno, com Satanás. Amo. Amo
aqui, ó. Agora só falta esse merda aqui. Quase. Venha. Olha. Se puder. Essa partida aqui é minha. Agora, deixo o melhor pro final. Deixei o melhor pro final. Consegui. Consegui deixar o melhor pro final. Olha. Olha. Agora acabou. Acabou a palhaçada. Acabou a palhaçada, meu amor. Comigo não tem... Não tem babado de Claudete, não. Eu tô doida pra ver essa Claudete. Com esse sem... Olha aí. Ah, ela passou por aqui. Sem filtro. Aí é o ó. Ela passou por aqui. A lixo. Tá procurando a Hatch. E aí, minha velha? Acabou. Agora chegou a sua vez. Acabou a paciência. Merda! Ué! Bottle time? Que isso? Ué! Que isso? 200 bottle time? Que merda é essa? Que perk é essa, gente? Que pode levar 300 mil hits? Que merda de perk é essa? Eu, hein? Vai se fuder, sua lixo. E vai ter DS ainda. Meu Deus, só faltava isso. Aceite o seu lugar de lixo. Eita, cacete, cadê o porra do gancho? Aqui. Meu, hein? É hack? É hack, né? Essa porra. Nem com hacker... Ela consegue. É mole. Tem que apelar pra hack mesmo. Um lixo desse. Isso é hack, né? Com milhões de bottle times. Nem com hack. Deixa eu até esculhambar esse lixo. Ou era esse aqui? Benção, círculo curativo, não. Deixa eu ver esse aqui. Quem era a Claudete? Ela tá gritando por quê? Deixa eu ver. Tempo precioso. A gente é homofóbico? O quê? A gente é hemostático. Não, a gente é hemostático, cura ela, mas não dá pra você levar dois hits. O quê? Perk do Ashe. Bando de perk. Deixa eu ver, esse aqui, favor humano? Como se fosse Borrow Time?
É perk do Ash. Ash. Qual é essa perk? Ganharão o efeito estado resistência por 12 segundos. Energia inesperada, tempo precioso. Eu, hein, que... Essa perk aqui é favor humano? Eu, hein. Não sabia dessa não, hein. E agente hemostático. Gente, mas sem filtro é uma merda, viu? Sem filtro é uma merda. Mas mesmo assim, essa perk aí, pra ele também não adiantou muita coisa não, né? Leva hit e mesmo assim se fudeu, né? Deixa eu ver aqui, é o GeForce... Pulseta. GeForce Experience. Eu, hein? Tava sem o filtro. Era fervor humano. Será que merda é essa? Eu, hein? Nem, eu nunca usei essa perk de levar dois hits, não. Nunca levei essa perk. Vai ter RP hoje. Não. Só segunda-feira. Gente, eu vou indo ali me arrumando. Eu nem tenho roupa pra festa nenhuma. Eu vou ver ali qual roupa eu uso. E vou lá barbarizar. Que hoje eu quero me esbaldar. O torrente. Que torrente? Gay torrente? Isso aqui. Isso aqui é babado, viu? Isso aqui é babado. É isso aí, gente. Beijo. Deixa eu até colocar isso aqui. Cadê a pasta? Tem uma pastinha, não? Aqui. É. Uma pasta. Pra ninguém ver. Vou lá, gente. Agora é festa. É party. Ai, gente. Não é baladinha, não, gente. Não é baladinha, não. É festa em casa mesmo. Não é baladinha, não. A gente junto é mó parada.